E salve, salve, tropinha, beleza? Sinistra aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E, tropa, ontem mesmo aí eu trouxe uma custo pra vocês, leve, rodando lisinha aí, beleza? Mas, tipo, galera, tava dando uns errinhos na custo aí, beleza? E hoje, galera, tô trazendo a custo aí, beleza? Tá tudo corrigido aí, beleza? E, galerinha, então já vai deixando um likezão, beleza? Compartilha o vídeo, se inscreva no canal, beleza? E não esqueça de ativar o sininho, beleza, tropa? E galera, acompanha o canal aí, beleza? E tropa, compartilha o vídeo aí, beleza? Pra nós tá chegando a 2K aí bem rapidão, beleza? Compartilha o vídeo, tropinha. Compartilha em qualquer lugar aí, beleza? Pra tá ajudando nós a crescer aqui, beleza? E tropinha, eu vou tá trazendo live aí pra vocês, beleza? Vou tá trazendo live. E tropa, comenta aí embaixo o que vocês quiserem, beleza? Vou tá perguntando, beleza? Se a custo der um erro aí, eu falo pra vocês, falo como arrumar, beleza? E se tiver algum erro, tropa, vai lá no grupo, beleza? Conversar com todos nós lá, beleza? E nós lá, tipo assim, beleza? Tá molezinho aí pra vocês tá jogando, beleza? E tropa, a custa aí, tropa, vai tá pelo meio de afari, beleza? A com skin é sem skin, beleza? Vai tá azul. E tropa, a com skin, tropa, ela tá o fundo apagado, beleza? Sem skin também tá com fundo apagado, beleza? Tropa, por que o fundo apagado? Galera, quando o fundo é apagado, tirado alguns sons, que nem vo... ó. Ó, esse som do passarinho, ele tem esse som do passarinho, mas quando você aperta nele, não faz o barulho, né? E você aperta aqui, ó, na configuração, não faz o barulho da configuração, né? Então, tropa, é meio que tira esses efeitos aí que não presta pra nada, sabe? Não presta esses efeitos. Aí quando você entra na partida, os efeitos tá de boa lá, os efeitos do jogo, os passos, tudo de boa, beleza? Então já vai deixando o likezão aí e se inscreva no canal, beleza? E tropa, vou estar trazendo live aí pra vocês, beleza? E eu quero que vocês acompanhem a live, beleza? E tropa, vou estar jogando com todo mundo lá, beleza? Tá jogando com todo mundo lá. Sem enrolação nenhuma aí, né, tropa? Bora lá pra custo lá, beleza? Então, bora lá, tropa. E salve, salve, tropa, voltando aqui, o sinistro. E tropa, pra você estar conseguindo aí compactar a custa aí, beleza? Você tem que ter esse aplicativo aqui, Zarchive, beleza, galera? Calma aí. Esse aplicativo aqui é Zarchive, beleza? Ou ele, tropa, pode ser qualquer um, beleza? Você vai entrar nele aí, tropa. Deixa eu ver, acho que eu já tava na pasta, não sei. Não, não tô. Então, tropa, baixou aí, tropa. Vai estar aqui no download, beleza? Pelo Mediafire, vai estar no download. Sempre tá no download, tropa. Vocês vão. Primeiro, tropa, vocês não vão no download. Primeiro, abriu essa pasta aqui, o que que vocês vão? Vocês vão no Android, beleza? Senão não vai funcionar a custo, tropa. Não vai funcionar. Apertou no Android. Foi em data. E tropa, vocês vai estar encontrando aí, tropa, a pasta do Free Fire, beleza? Pasta do Free Fire. O que que você vai fazer com a pasta do Free Fire? Você vai apagar a pasta. Aí você fala assim, mas como assim, sinistro, apagar a pasta? Apagar as pastas não vai apagar os dados do jogo, tropa? Apagar os dados do jogo vai apagar, mas vai estar tudo perfeito, beleza? A sua configuração vai estar salva. Só vai apagar as skins, beleza? E os negócios dela. Então, você vai segurar aí na pasta aí, beleza? Você vai dar um excluir aí, beleza, tropa? Excluiu a pasta? Já era, tropa. Não entra no Free Fire, beleza? Excluiu a pasta? Volta. Aquela pasta que eu falei aqui do download aqui, ó. Beleza? Entra na pasta aí. Nossa, que merda que tem aqui. E pronto, tropa. Essas aqui são as duas custas aí, beleza? São as duas aí que eu tô trazendo aí pro canal, beleza? E tropa, você escolhe qual que você quer, custo sem skin ou custo com skin, beleza? Tropa, é a mesma coisa, tropa. Custo sem skin não vai aparecer só skin, beleza? E com skin também não vai aparecer, mas você vai estar podendo. Opa, desculpa. Vai estar podendo baixar, beleza? O que que você faz? Você vai apertar na custa aí que você quer. Você vai dar um extrair aqui, beleza? Extraiu aqui, tropa. Vai sobrar em cima. E vai estar o quê? Vai estar essa pastinha do Free Fire aqui, tropa. Você vai segurar nessa pasta. Vai sempre dar um recortar, beleza, tropa? Copiar não. Recortar. Vai ali em cima aqui, tropa. Aqui em cima aqui, beleza? Download. Vai em memória interna, beleza? Aqui é a memória interna. Android. Data. Cola aqui, tropa. Colou aqui, ó. Colou aqui. Você pode ver que a pasta do Free Fire já apareceu aqui de novo, né? Então, tropa.
É isso aí, tropa. Isso aí foi o vídeo, beleza? Espero aí que vocês tenham gostado, beleza? Se vocês gostou, deixa o likezão aí. Compartilha o vídeo, beleza? E comenta aí se a custa funcionou, beleza? Então, galera, até mais aí. Até o próximo vídeo. Fui, tropa.